momentos complicados da nossa sociedade. E se você tem passado um momento assim, eu digo a você, levanta a cabeça, estufa o peito e vai para cima. Vai para cima. A vitória não é para aqueles que têm a capacidade, porque a capacidade não determina nada. É para aquele que tem coragem. Medo não determina a nossa vitória ou a nossa derrota. Na verdade, o medo, ele é até uma válvula de proteção. Eu vivo dizendo que quem tem medo de altura não cai do telhado. Como eu nunca tive medo de altura, eu caí de 2. Então a gente tem que enfrentar o medo. A gente tem que ir para cima dos nossos desafios, dos nossos traumas e assim por diante. E ontem, complementando o assunto de domingo, a gente conversou um pouquinho sobre a síndrome do pensamento acelerado. O mundo que a gente vive, fazendo com que o nosso cérebro, ele entre em pane. E se a gente não tomar cuidado, ele vai fundir. Literalmente vai sair as fumacinhas assim da nossa cabeça. E hoje, eu quero conversar com vocês sobre a ostentação. A doença do ouvir. Você está com a sua Bíblia? Trouxe sua Bíblia? Tem lido sua Bíblia todos os dias? Não esqueça de ler a Bíblia, gente. Todo dia, todo dia, todo dia. Eu disse a vocês, né? Eu não sou daqueles que acordo, faço o meu culto e daí depois vou para a vida. Não, eu procuro fazer o meu dia como um culto. Deu uma brecha no meu tempo, eu paro, eu leio a Bíblia, eu escuto a Bíblia e assim por diante. Talvez você se pergunte assim, tá, mas você não tem um mínimo para você? Porque normalmente as pessoas têm, eu vou ler 2 capítulos da Bíblia por dia, eu vou ler 3 capítulos da Bíblia, eu vou ler 1 capítulo da Bíblia. Eu tenho. O meu mínimo é 20 capítulos por dia. Depois que eu li 20 capítulos por dia, daí eu acho que é extra, sim. E se eu tiver mais tempo, melhor. Mas 20 é o meu mínimo. 20 é o meu mínimo. E daí eu fiquei apaixonado pela Bíblia. Daí eu leio e releio. Esse ano, como eu disse a vocês, eu já li 3 vezes. Hoje eu parei em Apocalipse 1. Então, daí eu estou terminando de ler pela 3ª vez e meia. Porque ano passado eu terminei meio que na metade. Então, meu objetivo é ler 6 vezes a Bíblia esse ano. Isso aqui é a minha vida. É aqui que eu coloco tudo que eu tenho, que eu sou, está aqui na minha Bíblia. Eu estou até triste porque eu estou sem uma caixinha de giz de cera por conta da nossa mudança, porque eu gosto de ir pintando a Bíblia. Daí eu só estou com uma caneta que daí fica tudo igual, mesma cor, daí fica sem graça, né? Eu gosto de pegar a Bíblia e estar colorida para dar uns contrastes assim. Leia a Bíblia. Converse com Deus e deixe Ele falar com você. Normalmente eu tenho dito isso. Às vezes a gente não gosta de conversar com Deus, a gente gosta de ter monólogo com Deus. Que a gente gosta de falar, mas a gente não gosta de ouvir. E a gente escuta Deus aqui, ó, na Bíblia. É aqui que Ele fala com a gente. 1 João, abre aí sua Bíblia comigo. 1 João, capítulo 2, verso 15 e 16. Você vai falar assim, mas você não vai falar de José? Vou falar de José. Na verdade, José vai ser o cara que vai nos ensinar a vencer o perigo da ostentação. Qual que foi a sacada dele para ele vencer o risco da ostentação? Tudo bem? Então, a nossa introdução está nesse texto de 1 João capítulo 2. Esse texto é um texto que tem que estar grifado na sua Bíblia, marcado, sublinhado. Faça suas anotações agora, suas reflexões. Esse texto, ele é fundamental para a nossa vida espiritual. 1 João capítulo 2, verso 15 e o verso 16. 1 João, capítulo 2, 15 e 16. Achou aí? 1 João é lá no final da Bíblia, tá? Se você não sabe aonde estão os livros da Bíblia, tem que procurar lá no índice. É só você aprender uma musiquinha. Tudo bem? Quem sabe a musiquinha? Sabe? Gênesis, Êxodo, Levíticos, Números, Deuteronômio, Josué, Juízes, Ruth, Samuel, Reis e Crônicas, Esdras, Neemias, Esther, Jó, Salmos, Provérbios, Eclesiastes, Cantares, Isaías, Jeremias e Lamentações, Ezequiel e Daniel.
Oséias, Joel, Amós, Obadias. Daí você vai depois, Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, Romanos, Coríntios, Coríntios. Daí você decora a Bíblia inteira, tudo bem? Daí fica fácil de você achar, tá? Isso aqui é a melhor forma. O povo de Israel decorava a Bíblia cantando. E quando a gente decora cantando, a gente não esquece mais, fica gravado. Eu tenho um amigo que ele decorou quase todos os salmos da Bíblia cantando. E quando ele não conhecia uma música, porque ele decorou vários e vários salmos em inglês, ele inventava uma melodia e começava a cantar, porque o livro de salmos é um hinário. Então, aprenda a musiquinha aí, vai ficar mais fácil de você encontrar aí na sua Bíblia os textos. Vamos ler? 1 João, capítulo 2, 15 e 16. Vamos orar mais uma vez. Pai que está nos céus, obrigado pelo dia. Obrigado pelas bênçãos que o Senhor derramou sobre nós no dia de hoje. E se a gente teve alguma dificuldade, algum problema, alguma derrota, obrigado também. Porque o Senhor é bom e o Senhor sabe o porquê de cada coisa que acontece com a gente. E esses problemas que nós enfrentamos, hoje que a gente não gosta, no futuro a gente vai olhar para trás e vai falar o seguinte: obrigado, Deus, porque o Senhor sabia que eu precisava disso. A tua palavra está aberta, Pai. E nós queremos ouvir a tua voz. Eu me coloco mais uma vez como servo, apenas como instrumento. E que as minhas palavras sejam as tuas palavras para nós nesta noite. E que a tua palavra transforme a nossa vida em nome de Jesus. Amém. Não amem, o que diz sua Bíblia? Não amem o mundo, nem o que nele há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Pois tudo que há no mundo, aí se a sua versão foi revista atualizada, segunda edição, revista e corrigida, revista e contemporânea, ou dessas antigas, vai trazer uma palavrinha chamada concupiscência, tá? Que ninguém fala mais essa palavra. Quem que está com essa palavrinha aí na Bíblia aí? Ótimo. Quem estiver aí com a nova versão internacional, quem tiver com a nova tradução na linguagem de hoje, a outra, ao invés disso, vai estar cobiça, tá? Ou desejo. É a mesma coisa. Então diz assim: pois tudo que há no mundo, a minha nova versão internacional, a cobiça da carne, a cobiça dos olhos e a ostentação dos bens, não provém do Pai, mas do mundo. Queridos, entenda esse conceito, porque isso faz parte da nossa vida espiritual. Todas as nossas tentações, todas acontecem dentro dessas três áreas. Todas as tentações, ou nas três, ou em uma delas, ou em duas, não. Todas as tentações acontecem nessas três áreas. Quais três áreas? Primeira, o desejo da carne. O que é o desejo da carne? O desejo da carne é a nossa vontade natural deturpada pelo pecado. O apóstolo Paulo, no livro de Gálatas, ele escreveu uma lista sobre os desejos da carne. Ele fala: olha, os desejos da carne vocês conhecem. Ira, inimizade, fofoca, daí ele vai falar briga, intriga, bebedice, orgia, glutonaria e tudo mais. Isso são os desejos da carne. Pega os nossos desejos perfeitos e dá uma pitadinha nele de veneno. Ele vira o desejo da carne. Vamos lá? Apetite. Dá uma pitadinha nele de veneno, glutonaria. Tudo bem? Sexo, perfeito. Deus criou, coisa boa. Dá uma pitadinha de veneno nele, o que vira? Orgia, prostituição, pornografia, adultério, fornicação e bababá, bababá, bababá. Tudo bem? Amizade, dá uma pitadinha de veneno, o que vira? Inimizade, rivalidade, ira, intriga e assim por diante. Então, todos os desejos da carne são os nossos desejos naturais que foram contaminados e agora se tornaram, então, pervertidos. Quem tem esse desejo da carne? Todo mundo. Ah, mas eu não quero ter. Desculpa, mas você tem. Por quê? Porque você nasceu nesse mundo contaminado pelo pecado. Todos nós temos os desejos deturpados pelo pecado. Davi vai dizer assim: eu sei que eu nasci em iniquidade, em pecado concebeu a minha mãe. Sabe o que ele estava falando? Dentro de mim já corre um troço
ridículo chamado pecado. E de você? Também. Todo mundo tem esses desejos que infelizmente são contaminados. Segundo, o desejo dos olhos. O que são os desejos dos olhos? Os desejos dos olhos é tudo aquilo que você vê, se apaixona e você quer. Sabe qual que é o problema? O problema é que os desejos dos nossos olhos, eles não medem as consequências a longo prazo. Eu vejo agora e eu quero. Mas e se? Não estou nem aí. Eu quero. Porque eu gostei quando eu vi. Se lembra de Sansão? Sansão chegou e falou assim: pai, pega lá aquela mulher para ser a minha esposa. Filho, tem um mundaréu de mulheres aqui no povo. Mas aquela o quê? Agradou o quê? Os meus olhos. Gente, aqui é a gosto do freguês. Cada um tem o seu. Um olha um carro, fica apaixonado. O outro olha uma mulher e fica apaixonada. E ele vai atrás. A outra olha a bolsa, olha o sapato, olha não sei o quê, olha lá. Cada um tem o seu. Desejo os olhos. Eu vejo e eu não meço as consequências. Eu troco o material pelo espiritual. Tudo bem? Terceiro, João diz assim: o orgulho dos bens. O orgulho dos bens está ligado ao prazer, à luxúria, o conforto dessa vida, à ostentação. O orgulho dos bens está ligado àquilo que você faz para você receber os aplausos das pessoas e para que você possa escutar a seguinte frase: você é bom. Ah, quem não gosta dessa frase, né? Pô, você arrebenta, hein? Meu, como você canta, hein? Cara, você toca demais. Tudo que você põe a mão vira o quê? Ouro. Nossa, você é bom demais, cara. Você tem aquele start, aquele feeling. Todo mundo tem o desejo. Tem o desejo de ser reconhecido por alguma coisa. E a vaidade faz assim, ó. Vamos exemplificar? Teste dos 9 agora para provar que todas as tentações estão ligadas a essas 3. 2 personagens. Começo, aonde tudo estragou, e depois a nossa redenção. Tudo bem? Vamos começar com a redenção, depois aonde tudo estragou. Cristo e Eva. 3 tentações de Jesus, que são as mais conhecidas, que estão registradas em Mateus capítulo 4. Não que Jesus não tenha sido tentado em outras áreas. Ele foi tentado em vários lugares, de vários modos. Mas as 3 principais tentações, Mateus capítulo 4. Primeira tentação, você se lembra? Faça o quê? Transforma a pedra em? Está ligado a que área? Está falando do que essa tentação? Do quê? Comida, apetite, desejo do quê? Da carne, ótimo, transformar pedras em pãos. Vamos para a segunda tentação? Vocês se lembram qual era? Levou num pináculo do templo, se lembra? Se você é o quê? Filho de Deus, se você é o filho de Deus, o que você faça? Lança daqui para baixo. Por quê? Por que se jogar do pináculo do templo? Por que se lançar? Só para provar que você é o quê? Que você é Deus. Que área dessas 3 está ligado? Desculpa, eu pulei uma. Lança daqui para baixo. Depois vem o desejo dos olhos. Está tudo aqui, não está? Todos os bens do mundo? O que eu faço? Eu te dou. Se você fizer o quê? Se você é prostrado, me adorares. Agora deixa eu te dizer uma coisa. O desejo dos olhos. Eu te dou tudo. É só você se esquecer que você veio salvar o ser humano. Você troca o material pelo espiritual.
deixe o espiritual de lado e foque apenas o material. Hoje eu quero falar sobre isso daí. Vamos para Eva? Lembra a tentação de Eva? Eva, aqui tem uma o quê? Fruta diferente para você. Qual das três áreas? Qual? Desejo da carne? Apetite? Não, eu não posso. Por quê? Porque você vai morrer. Não, pode sim. Na verdade, Deus te proibiu porque Ele sabe que no dia que você comer, você vai ser como? Deus. Daí a Bíblia diz assim, viu Eva, desejo do quê? Dos olhos. Que ela era agradável ao paladar e agradável para dar o quê? Sabedoria para ser como? Deus. Identidade, ostentação. Eu vou ser como Deus. Toda tentação está ligado em você se tornar Deus. Deus diz, não, mas eu quero. Faça assim, mas eu quero ali. Para lá, entendeu? Fez sentido? A nossa sociedade vive o orgulho dos bens. A ostentação, a vaidade, a luxúria. E agora deixa eu te dizer uma coisa. Talvez você tenha ouvido a vida toda que todo pecado é pecado e não existe pecadinho e pecadão. Verdade ou não? Verdade, mas é meio certo. Como assim? Todo pecado leva a mesma consequência, a morte. Mas tem um pecado que é mais ofensivo a Deus. Sabe qual é? O orgulho. O orgulho é o pecado mais ofensivo a Deus. Sabe por quê? Porque o orgulhoso não aceita Deus como Deus. Por isso que a primeira bem-aventurança de Jesus é bem-aventurado quem? Os humildes, porque os orgulhosos não entrarão no céu. O pecado mais ofensivo a Deus é o orgulho. Não se esqueça disso. E o orgulho é a maior sacada de Satanás contra você e contra mim. Fazer você se sentir bom. Eu não sei se você já assistiu aquele filme Advogado do Diabo. Gente, outro filme que eu assistia colocando a almofada na cara, né? Treco feio. Mas eu lembro de uma cena, porque aquela cena nunca saiu da minha cabeça. Na última cena do filme, a última cena do filme, focava no... Como que é o nome daquele ator? É esse cara aí, que eu não sei nem quem é. E daí, ele dizia assim, que ele era o diabo, né, no filme. Ele olhava a câmera focava nele, e ele dizia assim, a vaidade é o meu melhor pecado. Escancarado, escancarado para todo mundo que a vaidade é o melhor pecado dele. Vaidade, orgulho, luxúria, ostentação. É aí que Satanás pega todo mundo, o rico porque quer ser mais rico e o pobre porque quer se tornar rico, quer ter mais conforto e não sei o que. Todos nós corremos esse risco. A nossa vida é assim. E nós estamos cercados disso. A nossa sociedade está simplesmente baseada no tapete vermelho. É a melhor atriz, o melhor ator, a estatueta. A nossa sociedade está baseada nisso assim, olha, anda pelo tapete vermelho, flashes e mais flashes. Pode soltar música porque está passando popstar. Todos nós corremos esse risco. Todos nós queremos ver e assistir e saber quem é o melhor jogador, a melhor jogadora. O sonho de Hollywood, gravar o nominho lá na calçada da fama. O campeão disso, o campeão daquilo. E a revista Forbes nos ajuda para que a gente saiba de todo o glamour, de toda a ostentação do nosso planeta. Se você nunca ouviu falar da revista Forbes, ano após ano, a revista Forbes, então, ela faz a lista dos mais bambambãs em todas as áreas.
os mais ricos, os mais influentes, os mais poderosos, e assim vai. Só para matar a curiosidade, esses são os homens mais ricos do momento. Tá? Bill Gates, que a fortuna dele está avaliada em 86 bilhões de dólares. Depois tem esse bom velhinho aí, que... Warren Buffett, não sei se, que raio de onde que ele é, qual que é o sobrenome dele, diz que ele é americano, mas talvez seja aí um sobrenome francês, 75 bilhões de dólares. Depois vem o dono da Amazon, que tem 72 bilhões de dólares. E depois vem o Amancio Ortega, que ele tem a Zara e uma infinidade de outras marcas. E tem mais uns bilhões de dólares aí. Segundo a Forbes, esses são os homens mais influentes do momento. Em primeiro lugar, está o Vladimir Putin, depois vem o Donald Trump, depois vem a Angela Merkel, que é da Alemanha, a chanceler da Alemanha, daí depois vem o Xing Ling ali, o Papa francês, e Francisco e assim por diante. O argentino, né? Ok. E aí? Como que a gente vence isso aí? Como que a gente vence o risco da ostentação? Eu quero ler alguns trechos da história de José. Porque José chegou aonde a maioria de nós sonha em chegar. No auge. Mas ele não se ostentou. Ele não deixou a vaidade tomar conta dele. Qual que é o segredo dele? Qual foi o segredo? Eu quero ler com você esses textos da história de José. Abra comigo a sua Bíblia, por favor. Gênesis capítulo 40. E a gente vai na sequência, tá? Depois 41, 45. São alguns versículos pontuais que eu separei da história de José. Esses versículos para mim são fundamentais para a gente entender como que José vivia para não cair na armadilha, não ser picado pelo veneno da ostentação. Achou aí na sua Bíblia? Gênesis 40, primeira história, verso 1 em diante. Algum tempo depois, o copeiro e o padeiro do rei do Egito fizeram uma ofensa ao seu senhor, o rei do Egito. O faraó irou-se com os dois oficiais, o chefe dos copeiros e o chefe dos padeiros, e mandou prendê-los na casa do capitão da guarda, na prisão em que José estava. O capitão da guarda os deixou aos cuidados de José, que o servia. Depois de certo tempo, o copeiro e o padeiro do rei do Egito, que estavam na prisão, sonharam. Cada um teve um sonho, ambos na mesma noite, e cada sonho tinha sua própria interpretação. Quando José foi vê-los na manhã seguinte, notou que estavam abatidos. Por isso perguntou aos oficiais do faraó, que também estavam presos na casa do seu senhor: por que hoje vocês estão com os semblantes tristes? Eles responderam: tivemos sonhos, mas não há quem os interprete. Disse-lhe José: não são de Deus as interpretações? Conte-me os sonhos. Folhei aí um pouquinho para frente. 41, 15 e 16. O faraó disse a José: tive um sonho, ninguém consegue interpretar, mas ouvi falar que você, ao ouvir um sonho, é capaz de interpretá-lo. Respondeu-lhe José: isso não depende de mim, mas o quê? Mas Deus dará ao faraó uma resposta favorável. Pula para o verso 28. É exatamente como eu disse ao faraó. O que diz sua Bíblia? Deus mostrou ao faraó aquilo que ele vai fazer. 7 anos de muita fartura estão para vir sobre toda a terra do Egito, mas depois virão 7 anos de fome. E daí a história vai continuar dizendo: então todo o tempo de fartura será esquecido, pois a fome arruinará a terra. A fome que virá depois será tão rigorosa que o tempo de fartura não será mais lembrado na terra. O sonho veio ao faraó 2 vezes, porque a questão já foi decidida por quem? Por Deus, que se apressa em realizá-la.
Procure agora o faraó, um homem criterioso e sábio, e coloque-o no comando da terra do Egito. O faraó também deve estabelecer supervisores para recolher um quinto da colheita do Egito durante os 7 anos de fartura. Eles deverão recolher o que puderem nos anos bons que virão e fazer estoques de trigo, que sob o controle do faraó serão armazenados nas cidades. Verso 36. Esse estoque servirá de reserva para os 7 anos de fome que virão sobre o Egito, para que a terra não seja arrasada pela fome. Verso 50 agora. Antes dos anos de fome, Asenate, filha de Potífera, sacerdote de On, deu a José 2 filhos. Ao primeiro José deu o nome de Manassés, dizendo, o que ele disse? Deus me fez esquecer todo o meu sofrimento e toda a casa de meu pai. Ao segundo filho chamou Efraim, dizendo, Deus me fez prosperar na terra onde tenho sofrido. Capítulo 45. Folhei aí umas 3-4 páginas para frente. Último trecho aqui dessa história de José. Estamos picando alguns pontos. A essa altura, José já não podia mais conter-se diante de todos os que ali estavam e gritou, façam sair a todos. A gente vai estudar mais essa história na sexta-feira, que é para mim um dos ápices da história de José também. Ninguém mais estava presente quando José se revelou aos seus irmãos, e ele se pôs a chorar tão alto que os egípcios o ouviram, e a notícia chegou ao palácio do faraó. Então disse José a seus irmãos, eu sou José, meu pai ainda está vivo. Mas os seus irmãos ficaram tão pasmados diante dele que não conseguiam responder-lhe. Cheguem mais perto, disse José a seus irmãos. Quando eles se aproximaram, disse-lhe José, eu sou José, seu irmão, aquele que vocês venderam ao Egito. Agora, olha o que ele diz, não se aflijam, nem se recriminem por terem me vendido para cá, pois foi para salvar vidas que Deus me enviou adiante de vocês. Já houve 2 anos de fome na terra, e nos próximos 5 anos não haverá cultivo, nem colheita. Leia comigo verso 7 e 8. Mas o que? Deus me enviou à frente de vocês para preservar um remanescente nessa terra e para salvar-lhes a vida com grande livramento. Assim, não foram vocês que me mandaram para cá, mas sim quem? O próprio Deus. Você entendeu? Você percebeu? Você copiou a mensagem? O tempo inteiro na vida de José é quem? Deus. Você sabe interpretar sonho? Não. Mas Deus sabe. Você pode fazer tal coisa? Não. Mas Deus pode. Quem que é você? Ninguém. Procura alguém que vai governar, você é o escolhido. Deus fez eu chegar até aqui. O que você fez? Nada. Deus fez. Quem que é você? Ninguém. Eu só sou o que Deus quer que eu seja. A minha pergunta é, quem é Deus na sua vida? Ele é o primeiro ou o segundo? Agora deixa eu dizer uma coisa. Se ele for o segundo, não se esquece que o segundo é o primeiro dos últimos. Se Deus não é o primeiro, ele é o primeiro dos últimos. E se Deus não for o primeiro, você vai cair. Você vai cair. Se Deus não for o primeiro, Deus vai te derrubar. Poxa, por quê? Porque Ele quer te salvar. E muitas pessoas vão ser salvas porque Deus derrubou. Porque se Deus não derrubasse, essas pessoas seriam perdidas. Porque Deus dá para muitas pessoas. E em um determinado momento, Deus precisa tirar aquilo que Deus deu, porque as pessoas não entenderam que veio de Deus. Nabucodonosor, rei da Babilônia. Não é essa Babilônia que eu construí? Pesado fosse na balança, vai comer capim.
Você não é ninguém, eu te dei, vai comer capim, para aprender que eu sou Deus, e eu que coloco e tiro quem eu quiser. Jacó, pai de José, você é Israel, mas para que você nunca esqueça que você é mentiroso e traidor, você vai ficar manco para o resto da vida. Saulo se tornou Paulo, mas para que eu não me orgulhasse, diz Paulo, para que eu não me orgulhasse, Deus deixou um espinho na carne, para que ele nunca se esquecesse que ele foi perseguidor, que ele foi traíra de Deus, que ele queria matar os filhos de Deus. Deus falou o seguinte: então você não vai se esquecer quem você é, você vai ficar cego para o resto da sua vida. Tudo indica que esse foi o espinho na carne dele. Então entenda muito bem o que eu estou dizendo a você. Se você não colocar Deus em primeiro lugar e a ostentação te pegar para você ir para o céu, Deus vai te jogar no pó. Deus vai te jogar na terra. E quando você estiver na terra, Deus vai falar assim: entendeu? Pode receber de volta aquilo que eu tenho para você? Se não, você vai até o final da sua vida assim, porque eu quero te ver no céu. E se for preciso você perder tudo para estar comigo no céu, eu tiro tudo de você para que você esteja comigo a eternidade. A eternidade. Porque 60, 70 anos não são suficientes para mim. Porque eu te amo mais do que tudo. Mais do que tudo. E não esqueça, gente, Deus fará o que for preciso para que você esteja no céu. Tá, mas Deus não quer a nossa felicidade? Quer. Deus não quer que a gente brilhe? Quer. Deus não quer que a gente cresça? Quer. Quer. Querem muito. Olha o que, que Jesus falou, gente. Vocês são o quê? A luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade construída sobre um monte. E também ninguém acende uma candeia, uma lamparina, uma vela. Ninguém pega um holofote, tudo bem? E a coloca debaixo de uma vasilha. Ninguém coloca a lanterna, a não ser que esteja procurando alguma coisa debaixo da cama para iluminar o quarto, certo? Pelo contrário, coloca no lugar apropriado e assim ilumina todos os que estão na casa. Por quê? E agora ele diz: assim brilha a luz de vocês diante dos homens, para que vejam as suas boas obras e o quê? Glorifiquem ao Pai de vocês que está onde? Nos céus. Gente, o propósito de Deus é que você cresça, que você prospere, que você alcance os postos mais elevados dessa sociedade, para que o nome de Deus seja glorificado. Só que se o nome de Deus não for glorificado quando você alcançar os maiores postos, Deus faz assim, ó: desce, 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 entenda agora, eu te dei e eu tiro, para que você esteja salvo comigo no céu. Olha o que Pedro escreveu. Eu trouxe na versão Bíblia Viva, tudo bem? Que tem umas interpretações, umas palavras diferentes, assim, fantásticas. Tomem cuidado com o modo como vocês se comportam entre seus semelhantes não salvos. Porque assim, mesmo que eles desconfiem e falem mal de vocês, acabarão louvando a Deus pelas boas obras de vocês quando Cristo voltar. Gente, esse texto é demais. Tem alguém falando mal de você? Tem alguém com inveja de você? Tem alguém querendo puxar o seu tapete? Ele pode até falar mal de você, mas pelo teu comportamento direito, correto, quando Jesus voltar, ele vai falar o seguinte: é verdade, ele fez o que é certo. Deus não deseja o nosso bem? Deseja. Deseja. Mas se for preciso, você vai ficar manco pro resto da vida. Se for preciso, você fica cego. Se for preciso, você vai comer grama. Se for preciso, eu faço qualquer coisa, porque eu quero te levar para o céu. E José? José colocou Deus em primeiro lugar, em todos os momentos. Conta o sonho, Deus vai interpretar.
Chega o faraó para o cara e fala o seguinte: você sabe interpretar sonhos? Não. Isso vem de Deus. E ele vai falar o que ele queria te dizer. E contou. Deixa eu te dar um conselho, faraó. Faz o seguinte: escolha alguém inteligente e sábio. Tá bom, esse alguém é você. Chegam os irmãos dele e falam o seguinte: não foi vocês que me mandaram para cá. Na verdade, vocês não venderam. Vocês apenas foram instrumentos de Deus para que eu salvasse a vida de vocês. Quem me mandou para cá? Deus. Deus é o primeiro na sua vida? Se Deus for o primeiro, você não vai ser picado pelo veneno da ostentação. Agora, se não for, cuidado. Muito cuidado. E se for preciso, Deus tira tudo. Ah, mas por quê? Porque eu quero te levar para o céu. Eu tiro tudo, mas você vai viver a eternidade ao meu lado. Fez sentido?